Vire à direita. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Mantenha-se à esquerda. Siga em frente. Siga em frente.